The only man who may be capable of restoring the Excalibur is a mysterious she, a blacksmith who works with magic. The artificer, as he is called, is presently being held captive in a Pict camp as a servant to none other than Morgause, the former Witch Queen of Orkney, who has found her way to Avalon somehow. She is also my mother. We were never on the best of terms. So this will be an interesting quest. Caramba, galera. Voltamos com mais um episódio de King Arthur Knight's Tale. Caramba, mano. A rainha bruxa, Morgause, mãe do Sir Modred. Vambora, galera. Vamos fazer essa missão de recuperar esse ferreiro para esse cara fazer a nossa Excalibur. Herói necessário, Sir Modred, é uma missão com ele. Eu vou estar novamente levando o Sir Tristão e a Isolda. Eu gostei demais dos dois juntos. A sinergia é muito boa. A gente não vai ter o Sir Balon ou o Sir Kay pra levar. Deixa eu só fazer uma coisa aqui rapidão. Colocar um personagem pra treinar, né? Vou colocar o Sir Peleia pra treinar. Eu adoro o Sir Peleia, mano. Vou colocar ele pra lutar ali pra treinar. E vambora, mano. Uau! Tava com um slot vazio, eu não tinha me lembrado que tinha como colocar alguém pra treinar. Essa é a única missão que falta fazer da história. Vambora. Lembrando, galera, às 4 da tarde eu tô postando o jogo do gato. Fiquem ligados aí. And speaking of unpleasant encounters. Is that any way to talk to a wise old wanderer? Cara, esse cara é o Mago Merlin, eu tenho certeza. E ainda assim você esperou por mim. Começo a valorizar sua companhia. Our adventures together greatly improved your manners. Even I didn't see that in my dreams. Nosso tempo está acabando. Procuramos um si chamado um sir aprisionado aqui. Knowing the habits of our hosts, you should hurry. I'm happy to lend a helping hand in your nightly quest once again. Ah, ele quer me ajudar? Tá bom, eu apreciaria a sua ajuda, Eremita, como sempre. O Eremita entrou no grupo. O mesmo cara de sempre, aquele velho que fica aparecendo pra gente. Eita porra. Take up your arms, maggots. The dogs of Camelot are upon us. So much for the element of surprise. We should make a quick work of this lot, or the whole damned tribe will be upon us. Ok, mano. Vamos ter que lutar aqui. Será que eu consigo derrubar esse cara? Derrubei. Dá o debuff. Perdeu a armadura inteira. Toma. I am ready. Vamos buffar, mano. I am here to serve. Seguinte. Ready to fight. Take them. Não morreu, cara. Vai morrer, vai. Vamos matar antes que os reforços cheguem. Que é o objetivo da missão. Matar antes que os reforços cheguem. Objetivo da luta, né? Não da missão. Aquele inimigo vai me acertar. Engraçadinho vai me acertar. Vamos vir pra cá? Acredito que ele não me acerta. Eu acredito que ele não me acerta. Não tem cover aqui pra dar. Não tem cover. Sword or sorcery? Ilusão? Vamos posicionar uma ilusão bem aqui. Os inimigos vão atacar ela? Olha! Seta de fogo. Ele tá mais forte, esse velho aqui. Olha, o velho tá mais forte, galera. Toma fogo. Olha lá, otário. Toma. O velho tá mais forte. Vou ficar invisível. Vou meter o louco. Vamos vir pra cá pra cima. Caso precise matar esse inimigo aqui. Vamos vir pra cá. Vira pra cá, né? Nunca se sabe se o cara vai pra cima, velho. Vem pra cá.
só passar o turno, vai. Matou a ilusão. Pô, tomou contra-ataque, se fudeu. Tinha um arqueiro ali, é? Os pictos dão... Maldito. Os pictos dão... É, como é que é? Cover, não? I am here to serve. Flanqueia o personagem. Merda. What do you want? Vamos teleportar pra cá. Toma. Pronto. Queimou, né, arrombado? Tá, seguinte. Vou tomar nas costas aqui. Bater, mano. Sério, 3 de dano. Kneel before your king. Oh, pior ainda, mano. Mata. Taste my blade. Bate aqui também. Ainda bem que o sangramento dele dá mais dano. Dá 3 garantido. Eu podia ter bufado dano nele, mas... Vamos continuar a batalha suave aqui. Mata. Boa, Tristão. Tristão é forte pra caralho, mano. Toma. Cara, não morre, velho. Pra cá. Será que ele anda pra atirar na gente? Tá o... Shake it off. Steal yourself. Desgraçado. Stay alive. Just a little longer. Pensei que ele fosse atacar a gente por um segundo. I am here to serve. Ele preferiu atacar o mago aqui. Onwards. Beleza, antes dos reforços chegarem, a gente ganhou. All corpses look the same. Perda de ponto de vida. Esqueça. Caramba, mano. Quase que a gente ativou um santuário que tira vida. Vamos vir pra cá, né? Ah, I see something here. Do you hear the incantation, Mordred? These fools are calling for something that is far beyond their control. Ok. Nossos inimigos estão invocando alguma coisa extremamente poderosa. I am ready. Como que eu não consigo acertar, cara? Tipo... Tá, vambora. Eu quero acertar aquele arqueiro lá, não tem como. Ele tá mais longe? Não é possível. Nossa, ele tá mais longe, cara. Não, não acredito nisso. Vamos bufar PA em todo mundo. Pronto, morreu. Que desgraçado, cara. Derrote os invocadores. Tem 3 turnos pra derrotar os invocadores. Bem-vindo a Summoner's Rift. Time to feed the ravens. Esse cara não cai no chão, né? Ele é imune à derrubada? Deixa eu ver. Ele cai no chão, sim. Não, ele não cai no chão. Porra, jogo, tá de sacanagem comigo. Tá, já sabendo que ele não vai morrer. Da vulnerabilidade na mulher. Esse cara aqui da frente não vai morrer. Esse cara aqui na frente vai usar a habilidade imortal e não vai morrer.
O pergaminho de parede de fogo. Nossa, não adianta, mano. Vamos avançar pra cá, então. Próximo turno a gente ataca os caras ali. Vamos fazer uma ilusão aqui. Pronto. Acho que é o suficiente. Bateu. É como esperado. Como esperado, ele usou invulnerabilidade. Matamos uma. I am ready. Dá pra matar a outra? Vou dar só tiro normal, mano. Um de vida. Para, não é possível. Sword or sorcery? Vamos vir pra cá. Mata a outra. Pronto, vai ficar faltando só uma desgraçada. Só uma arrombadinha. Tá, pô. Gelo. Ela frio faz mesmo, que eu não sei. Menos PA. Beleza. Ele vai bater no cara aqui, mano. Agora, como você vai se livrar, meu caro? Pronto. Vamos vir pra cá. Pronto. Nossa, quanta porrada. Beleza. Awaiting your command. Ufa, ataque. Time to feed the ravens. Bate. Esse cara tá morto. Próximo turno ele morre. Putz, ele não morre. What do you want from me? I am here to serve. Tá bom, vim aqui então. Vamos executar. E tô imune. Pronto, acabou o ritual. Acabou o ritual da safada. Seguinte. Sword or sorcery? Vou matar com a Lady Isolda. Bate. Acabou. Would you look at that? Savages or not, these Picts are persistent. I have to give it to them. Persistence and desperation sometimes are related, Mordred. Vamos lá. Dá pra descansar e recuperar a armadura. I am a skilled swordsman and a talented musician. At the jousting tournaments in Camelot, I fought. Morosidade? Não, morosidade é ruim, mano. Vamos recuperar a armadura. A armadura não pode zerar. A armadura não pode zerar porque só tem um personagem capaz de tankar. Se a gente tivesse mais de um personagem, até poderia trocar. Tira um, troca, tira um, outro, troca. What's that? Eita porra. Why must I suffer like this? Turn back! Tadinho do cara. It's a trap. Puta merda. Uma armadilha, mano. Sacanagem. Awaiting your command. Por que o Tristão tá tão bufado? Inspiração no descanso. Ah, tá. I am ready. Tá, cadê? Não tem nenhum arqueiro. Só tem inimigo corpo a corpo. É só guerreiro, mano. Olha, meio que vai ser fácil e não ao mesmo tempo. For my Camelot. Vamos vir aqui pra frente. Raio.
Pronto, toma raio. A gente se cura um pouquinho. Tem que fazer aqui, né? Vamos jogar uma armadilha bem aqui na frente. Armadilha de gás. Que é uma armadilha extremamente forte. Taca fogo no cara. Pronto. Eu não consigo snipar esse cara e matar ele de uma vez, né? Provavelmente não. Ele não vai morrer. Vamos só passar. Aqui dá pra eu bater. Tacar fogo, sei lá. Pronto. Burra, taca fogo. Ele vai se curar, aquele cara, provavelmente. Ele chama. Aí, se curou. O cara ataca, mano. Tipo, ele se cura e ataca. É roubado. Ele tem muito ponto. Se cura, anda e ataca. Beleza, é o seguinte. I am here to serve. Sword or sorcery? Vamos botar essa ilusão bem aqui. Deixa a ilusão bem ali parada. Dá esse debuff no inimigo ali pra ele bater no aliado. Pronto, ele vai ter que bater no aliado. Esse é um debuff extremamente roubado. Vamos vir pra esse lado aqui com o nosso Eremita. Putz, tem inimigo aqui, mano. Vamos vir pra cá, vai. Esse lado a gente não toma porrada. Kneel before your king. Vamos vir pra cá, longe desse troço aqui no chão. Your Highness. I can take them all. Dá o debuff, dá porrada. Ready to fight. Vou ter que tacar coisa nele, né? Não tem como. Ready to fight. E como não tacar coisa nesse maluco aqui? Eu poderia matar esse cara aqui? Será que eu consigo? Eu não acho que eu consigo, cara. Vamos tentar. Esse cara precisa morrer, mano. Morreu, desgraçado. Maravilha, cara. Vamos pular pra cá? Pra ficar longe desses inimigos aqui. O máximo possível. Eu não vou buffar com ela. Your Highness? Por enquanto, eu não vou buffar. Beleza? O tiro atravessa, pega lá atrás. Vamos bater no guerreiro picto, que o aliado vai bater nele. O cara vai dar uma martelada no próprio colega, eu tenho certeza. Vamos vir pra cá. Só passar, mano. Não tem o que fazer aqui. Seta sombria. Olha que filha da... Ah, lá, ele bateu no próprio colega. Boa, tomou o contra-ataque. Se fudeu. Morreu. Invulnerabilidade. Raiva. Tomou dano. Bateu na ilusão. Boa, tamo salvo. Um turno é nosso. Cadê a querida? I am here to serve. Ufa. PA em todo mundo. Morre. Desgraçado. I could be of some help. Teleporta. O mago teleporta, mata esse chefe pico. Pronto, perfeito, mano. Perfeição pura. Pra cá. Esconde. Tira a armadura daquele cara lá atrás. Taca raio nele. Zeramos a armadura do cara, virou um papel.
I am ready. Vamos vir para trás do Sam Modric. Os outros inimigos precisam morrer, cara. Não dá só para ficar atirando nos inimigos de longe, né? Take them. Run, Woods. Pronto. Arrancar a vida de todo mundo. Vou só passar agora, mano. Não tem nem o que fazer aqui. Passa, passa. Tomara que a... Aê! Trigamos a trap de veneno ali. Awaiting your command. Será que eu posso pular aqui e bater no meio do veneno? Do you need any wise words? Aê, trigou outra trap. Vem pra cá bater. Awaiting your command. Vou gelar esse cara aqui. For Camelot. Caga pra ele. I am ready. Flechada. For Camelot. Flechada. Nossa, é muito dano, cara. É muito dano. Your Highness. É muito dano, o cara vai morrer. None can stand in my way. Charge! Mata aqui. Caramba, mano. It's all over now. Essas armadilhas são roubadas. I wonder what will happen to the Picts without their shamans. The magic they are using might be twisted, but without that power, the tribes have no chance. Compassion. This is not the Mordred I used to know. Uhum, esse poder vai dar agilidade. Sir, tristão, mano. Pronto, vai ter mais PA até o próximo turno. Próximo encontro, né? Não, próximo turno, próxima batalha. O que, que tem aqui no meio? Isso é outro caminho, não é? Não, é um caminho que vai pro começo. Eu já tive aqui. Ok, tem que posicionar os heróis. Caralho, mano. Não seria melhor lutar desse lado aqui? Cara, a gente tá fudido. Não tem que lutar desse lado aqui, não. Meio que não tem. Ready to fight. I am ready. I am ready. Let's see if I could help. Ok. Your Highness? Your Highness? Ah, os inimigos vão ter que vir pra cima da gente. I am here to serve. Meu Deus do céu, é sempre um de vida que sobra. Dá muita raiva, cara. For my Camelot. Como eu não vou bater, acho que é melhor só guardar ponto. Com esse personagem aqui. Guarda. Se eu fosse bater, eu acho que eu... Toma nas costas. Nossa. Muito dano. Parede de fogo. Dá pra fazer uma parede de fogo bem aqui. Vamos fazer. Se não andar, vai tomar dano. Você acha que eu não posso lutar? Vou ativar uma ilusão bem aqui, que eles vão ter que vir pra cima. Vem pra cá você, Tristão. Joga uma trap bem aqui. Os caras vão ter que destruir, porque ela atrai eles. Não tem jeito. Um caiu morto. Nossa. Dois raios na cabeça, cara.
Lady. Tá, eu tenho pouquíssimo ponto aqui por causa desse raio que eu na minha cabeça, né, filho da puta. Tá, seguinte. Faz uma coisa de filha da puta aqui. You must be really desperate. Botar ele pra bater no amiguinho dele. Burra. Seguinte, mano. I am ready. Bufa o Tristão. I could be of some help, I suppose. What's fogo. That? Pronto, tomou fogo. Your Highness. I am here to serve. Atirar eu não vou conseguir. Kneel before your king. Aqui eu também não vou conseguir atacar. Vou atacar esse xamã deles. Vai ficar com um de vida e vai morrer. O cara morreu. Caramba. Pensei que ele fosse ficar com um de vida. Tá, seguinte. Toma a poção, Tristão. Se você não matar esse cara, eu vou ficar com muita raiva. Pronto, matou. Caramba, mano. Se eu não tivesse matado esse cara, eu ia ficar muito puto com você. Tá, vamos vir pra cá. Tomara que ninguém revele o personagem. E a gente vem pra cá com o Sir Modred. Taca raio. Desgraçado ali. Pra deixar ele miado. Deixa miado pra matar no próximo turno. Beleza, só passa. Not enough to kill me. Shake it off. A usar o totem abençoado, mano. Awaiting your command. Dá pra destruir o totem abençoado? Acredito que sim. Dá pra destruir. Dá pra destruir e ficar invisível ainda. Arranca a armadura daquele cara. Bate aqui. Ready to fight. Eu quero matar aquele picto que tá atirando na gente, cara. Vamos vir pra cá. Boa, morreu. Fogo naquela selenita. Pronto. Deu certinho, mano. Bater aqui eu não vou conseguir. Vamos vir pra cá. Será que esse cara consegue vir até aqui pra me atacar? Eu não acredito que ele consiga. Vamos atrair ele pra vir pra cá mesmo assim. Enquanto isso é o seguinte. O velho, o mago, cria uma ilusão aqui, mano. Tipo, pelo menos uma dessas selenitas tem que atacar o totem ali. A ilusão. Vamos vir pra cá com o velho. Pronto. Morreu. Maravilha. Ah, filho da mãe. Boa, ataca, ataca a ilusão. Não atacou. Ready to fight. Tá. Time to feed the meio que fudeu aqui, né? Empurrar não dá. Deu pra empurrar. I am ready. Caramba, deu pra empurrar, mano. Calafrio não vai funcionar. Ele tá com invulnerabilidade. Vamos andar. Pronto, perdemos só 2 de armadura. Maravilha. Fica atrás aqui da menina aqui. Your Highness. Tristão, vem pra cá. Anda pra cá pra ficar invisível. Vem pra cá. Mata. Pronto. Perfeito, mano. Sinergia dos ataques, ó. Não vai dar dano. Mas empurrou. Que já é uma boa. Vamos só ativar o Overwatch aqui, que esse personagem vai ter que vir pra cima da gente, né? No turno dele, ele perde mobilidade. Mas ele perde invulnerabilidade. Vamos só.
Tomou flechada. Tomou... Ah, ele foi na mulher, cara. Ele foi na... Tá bom, mata. Your Highness. Pronto, acabou. None left standing. What a surprise. Beleza, derrotamos todo mundo. What do we have here? Fraqueza. Cara, só tem coisa ruim aqui. Não tem nenhum santuário de Picto que a gente desbloqueia e dá um buff bom. É só coisa ruim. Vamos recuperar a vida. Resting is over. E dei uma armadura que só a porra aqui. Tem mais uma fogueira aqui, mas vai ter um combate. Provavelmente vai ter um combate pra liberar essa fogueira. Vamos lá. Sepultura gritante. Nossa. Gritante por quê? Come closer, dreadful knight. Don't be afraid. I won't bite. It's Dread Knight, if you please. And I'm not the one who should be afraid here, witch. I thought you'd be taller. But you have your mother's eyes. I'm Carmen, High Priestess of the Last Tribe. Caramba! O que você sabe sobre Morgoth? Less than I thought. We paid for her life with flesh and blood. And yet she walks a lonely path. Então foi você que deu uma segunda chance a ela. This land is both sacred and cursed at the same time. Life and death are fickle illusions here. But you already know that. Agora você implora por misericórdia? Begging isn't one of my strengths. But if you turn back and leave my people alone, our ways may part for a while. Ah, ok. O momento para isso já passou. I know. But I had to try. Vai ter combate, filha. Nossa, minhocão. Ela emboscou a gente, cara. Safada. Ela tentou, né? Fazer o quê? Your Highness? Tentou salvar o povo dela. Vamos lá. Quanto de dano dá o fogo? 7 de dano. Ele morre? Morre. Se o fogo funcionar, ele morre. Vamos atirar no cara aqui. Rezar pra ele se curar ao invés de curar o aliado dele. Cara, essa minhoca vai ter que vir aqui pra cima da gente. Meio que não tem o que fazer. Eu vou encher de armadilha. Ou ela vai dar um ataque à distância. Aí é foda, hein? Tá, vamos vir pra cá com o Tristão. Bom, vamos nós matar o... Esse cara vai morrer antes de atacar. Ele não vai fazer nada. Vamos dar esse debuff no cara aqui. Pronto. O outro cara vai bater no arqueiro. A gente já deu debuff nele. A ilusão eu não vou usar. Vou guardar. Por um simples motivo. A ilusão é uma coisa que a gente tem que ter para aquele momento em que o grupo vai apanhar. No momento em que o grupo vai apanhar, você usa a ilusão. Se o grupo não vai apanhar, não tem por que gastar a ilusão. Aí ele bateu no amigo. Funcionou. E o cara curou o bicho errado ao invés de se curar. Eu nunca vou entender essa inteligência artificial, mano. It's just a light wound. You are still standing. Meu, stunou a mulher. Droga. Tá, mata aqui. Cara, vai morrer, né? Pelo amor de Deus, você morre no próximo turno, né? Não é possível. Não é possível. I am here to serve. Ela ficou com pouco ponto aqui. Your Highness? Vou ver se eu arranco o escudo daquela mulher, daquela bruxa ali.
Ah, eu vou ter que atirar, cara. Não tem escolha. You think I can't fight? Vamos vir pra cá. Empurrei. O fogo vai dar quanto? De 5 a 9. Cara, tomara que você morra. Tomara que você morra. Vou fazer uma ilusão aqui pra gente não tomar porrada. I am here to serve. A gente tem que se proteger do bicho, da minhoca. Não dá pra só sair atacando. Vamos vir pra cá. Esses inimigos precisam morrer. A gente tem que se esconder do bicho. Vamos vir pra cá. Eu não quero tomar porrada, mano. I am here to serve. Vamos correr pra bem canto aqui. Por mais que, sei lá, awaiting your command. A gente vai apanhar. Tipo, não tem escolha. Vamos dar vulnerabilidade aqui. Ah, vou finalizar você. Por um único motivo. Talvez aquela xamã tenha cura. Eu não quero arriscar. Vamos vir pra cá. A gente ia pro canto ali, mas mudança de planos com o Sir Tristão. Vamos vir pra cá. Pra gente poder finalizar os bichos ali. Boa, a minhoca bateu no bicho errado. Outro verme. Ainda tá com um raio no cara, mano. Porra. Awaiting your command. I can take them all. Mata. Desgraçado da porra. Raio. Pronto. Toma armadura. Caramba, mano. Vamos andar. Não tem o que fazer aqui. Pronto, taca gelo no cara. É. Meu irmão. Vamos pra cima, não tem o que fazer aqui. Será que ela vai curar esse bicho aqui? Vamos usar a poção com o Ivan. Eu não quero perder mais vida do que o necessário. Dá pra passar por aqui sem apanhar. Maravilha. Dá pra eu bater na minhoca também. Que é uma loucura que eu faria, mas... não vou fazer isso não. Vou vir aqui na nossa bruxa aqui. Tomara que ela não vire na gente. Foi pra frente. Maravilha. Caralho. Deu cuspida no cara errado. Your Highness. A minha única felicidade é quando o inimigo erra as coisas. Pronto. Ready to fight. Ufa. Awaiting your command. Cara, I am ready. Essa mulher tem que morrer. I can take them all. Tá com raio nela. Senão o Tristão não consegue ficar invisível. Se o Tristão não consegue ficar invisível. Ready to fight. Se ele não consegue ficar invisível, ele não ganha bônus na próxima luta. No próximo turno, né? Droga. A gente vai apanhar aqui pra essa minhoca, infelizmente. Vamos vir pra cima com a Lady Solda. Talvez ela apanhe no lugar dele. Não dá pra correr pra cá, né? Talvez dê pra correr pra cá. Porra, não dá pra correr pra lugar nenhum, cara. Pronto, toma. Gosto flechadona na boca. Ilusão. Vamos fazer uma ilusão bem aqui pra ele atacar a ilusão. Talvez ninguém apanhe nesse turno. Ninguém vai apanhar, não. Pronto, bateu na ilusão. Caralho, que sorte, hein?
I am here to serve. Congela. Feel the pain. Mata. Nossa, cara. Nothing left to kill. Foi fácil esse combate aqui. These savages have no idea what's coming. I find that ironic coming from your mouth. Who are you to call them savages? As a hermit, you should have taken a vow of silence for your own good. Time to get up, lads. Vambora. Pegar os lootes. Some pretty baubles. More things to plunder. Bom, já tivemos aqui. Deu uma volta, né? Vambora. Pra cá, tem o quê? Desse lado aqui. Não vai ter nada ali em cima, né? Só descer. Eu duvido que tenha algo aqui em cima, mano. Não tem nada, não. Vamos só descer e fazer a missão. A Bridge of Bones. Quite fitting for the Picts and their blood-stained rituals. With Morgoth, they chose the wrong queen. Trusting her is a mistake you can't make twice. Ok. Covil da Rainha Bruxa. Nossa, emboscada. Vamos ter que lutar contra tudo isso? Não acredito, cara. Não acredito nisso. Tem que lutar contra todo o acampamento. Meu Deus do céu. Ready to fight. O eremita deve sobreviver. O jogo é bem direto, né? Vou usar uma poção de dano aqui. Mata. Mata aqui. Espero que ninguém volte à vida. Sinceramente, eu espero. Let's see if I could help. Empurra o carinha pra lá, né? Faz o guerreiro Picto atacar o amiguinho dele. Caramba, mano. Isso aqui vai ser foda, hein? Veneno. Trap. Não veneno, né? Trap normal mesmo. Fica invisível. Awaiting your command. Vamos tacar gelo no desgraçado. Ah, temos hit aqui. Nossa, mano. Tá, beleza. Temos um HK no cara. Let's see if I could help. None can stand in my way. Tá com raio nesse cara aqui, mano. Me reza pra ele morrer no próximo turno. É o jeito. Caramba, mano. Vamos só avançar, porque tem muito inimigo. Cacete. Awaiting your command. Tá. Do you need any wise words? I am ready. Flechada. Awaiting your command. Ready to fight. Cristão. Sword or sorcery? Teleporta pra cá com o eremita. Nas costas, vai morrer. Your Highness? I am ready. Vamos vir pra cá. Eu acho que a gente consegue congelar aquele outro. Nossa senhora, dá pra matar.
Nossa senhora, deu tudo certo. Seguinte. Your Highness. Missão grande essa, mano. Missão bem demorada. Vai ser essa missão aqui. Vamos vir até aqui com a Isolda. Bater, né? Vai morrer. I am ready. Merda, cara. Não vou ter dano pra finalizar todo mundo. Só o do... Nossa, quanto arqueiro. Tá bom, pelo menos os... Tá bom. A quantidade de verme, cara. É muito verme, cara. Kneel before your king. Awaiting your command. Flecha de fogo. E... tirar aqui. Feel the pain. Esse cara aqui. You think I can't fight? Seguinte. Time to feed the ravens. Bater nas costas dele. Cara, a gente vai ter que esperar nessa luta aqui. Vai ser tipo uma luta de espera aqui. I could be of some help, I suppose. Vamos vir aqui, vamos tacar bola de fogo. Não dá pra acertar, impossível. Aí dá. Ilusão bem aqui. Já evita um ataque no personagem. I am here to serve. Tristão enche de trap aqui. Vai ser assim, mano. É a única alternativa que vem na minha cabeça. Entupir de trap. Nossa. O eremita tá fudido. Do you need any wise words? Vulnerável. I am here to serve. Vou jogar a fumaça bem aqui. Não vai passar por aqui não, irmão. Não vai passar por aqui não, brother. Aqui tem um macaco velho aqui, mano. Não vim pra cá com o Sir Modred por um único motivo. Eu não quero que eles vejam o Tristão. Se eles revelarem o Tristão, já era. Toda a estratégia vai por água abaixo. Tá, eu vou tacar gelo nesse merda aqui, vai. Ele vai ter menos PA, não vai conseguir chegar no Tristão. Vou avançar. Beleza, trigaram veneno. Tá cheio de veneno aqui. Your head is mine. Awaiting your command. Your Highness? Não precisava ter feito isso.
Mas por garantia, eu fiquei com medo deles se curarem ou algo do tipo. Algo do gênero. Aquele ali vai morrer. Definitivamente vai morrer. Vamos sugar a vida dele. Pronto, enchi a nossa vida. Processo. I am here to serve. Bom, eu sinceramente espero que você, minhoca, não venha aqui. Por favor. What's it gonna be? Ah, dá pra atirar ali. Olha só, peraí. O eremita consegue acertar alguém por aqui. Ah! Vai ser isso então, morre. Pronto, acabou. Boa, eremita. Vamos ficar aqui, mano. Morreu. Come forth, creature. Mais um verme, cara. I am here to serve. Ready to fight. Droga. Seguinte. Vou ter que atacar. Não tem escolha. Tá. Vamos lá. No próximo turno a gente libera inspiração. Your Highness. Vamos voltar pra cá. Vamos ficar invisível. Pra no próximo turno a gente atacar. Com inspiration ativado. I am ready. Como a gente não tem inspiration, é melhor não atacar. For my Camelot. Não, revelamos. I am ready. Invisível. Pronto. I can take them all. Vamos vir pra cá pra cima. Bate. Let me cut you to size. Pronto, bota ela pra sangrar. Vem pra cá pra trás, eu não quero tomar porrada. Esse negócio causa fraqueza, que é esse veneno no chão. Vamos pra cima direto, né? É o jeito. Caguei pro veneno, só vai, mano. Passa. Vamos vir pra cá. Só passa, mano. Alguém vai andar? Overwatch. Ilusão. Vem aqui atrás. Vamos dar a volta nelas. Caramba, que batalha fodida. Ok. Mata. Ufa, o Tristão. Awaiting your command. Acredito que ele consegue dar um pulão e matar alguém. Preciso do buff aqui. Filho da puta, preciso do seu buff, cara. Invisível. Aê. Vem pra cá e mata essa mulher. Pronto, hit kill. Muito dano que ele dá, mano, na moral. Kneel before your king. Cara, que combate fudido. I didn't like this very much. Esse foi o combate mais fudido que a gente já lutou. Recuperação de armadura, ó. Vamos recuperar a armadura com o Sir Modred. É o único que realmente vai precisar. Glittering worthless rubbish. Se eu precisar de armadura com os outros personagens, é porque eu fiz cagada.
cagada, apanhei demais. Um personagem que não precisava. Well rested and ready. Vamos pela frente. Deve ter uma boss fight aqui. Com a Morgause. Com a mãe dele. O ferreiro tá preso. An arcane artificer of the Shi, kept in a cage like an animal. It doesn't matter how long I walk among these savages, they can still surprise me. I don't see your problem. That cage is made of bones. They are unbreakable dragon bones. We might just be lucky then. Look, here comes our key. Don't waste your time on these mongrels, my queen. Oh, louco. Let us water the shrines with their blood. Hush, my servant. That blood is precious, as it is from my own blood. What a joyful sight, the reunion of such a precious family. You, the whispering serpent. Your lies will not turn my son against me. I can see through your disguise. A hermit again? It's time to shed your skin, Merlin. Eu sabia que era o Mago Merlin. You are right, Morgause. I've played this role long enough and I'm getting bored with it. I'm here to warn you that Mordred won't be your puppet. I witnessed what he is capable of. I saw the man he has become. Mordred, my son, you are home. Lower your arms. Is this how you greet your loving mother? Pare, é tarde demais para fingir que somos uma família. A family is a bond based on the mutual interest. We always shared the same vision about the future and your role in it, didn't we? Que futuro você tem em mente dessa vez? Evidently, we need each other. I have the artificer. Let me reforge the Excalibur for you. And together we shall kill the Fisher King. É agora que você abandona seus aliados pictos? There is no need for irony. You have your round table and I had the picts. We both learned that a ruler needs servants. Dizem que eles trouxeram você de volta à vida. The veil between life and death is thin in Avalon. They needed a queen to protect them from the Fisher King. Continuam sendo meus inimigos. Enemies of my son shall die, right? They were useful, but they will betray me anyway. Eu questiono seriamente nossa aliança. Just as I do, while that whispering snake stands beside you. I've met this fool too many times. Merlin parece ser bom conselheiro. Hardly. He was the one who has the bright idea to take Arthur to Avalon and the curse in his veins with him. Sério? Porra, Merlin. Eu matarei o rei pescador, entregue o artífice. I will do that, but on my own terms. Killing the Fisher King is the next step we must take. But that will not save you from your real problems. Chega de mistérios, do que você está falando? Your problem is the Lady of the Lake herself. She's the last of an ancient race, and in her eyes, we are low-born savages or blunt tools at best. Oferecer bons conselhos não é seu forte, mãe. My son, you are following wrong counselors. You need an advisor who truly cares about your fate instead of using you as a pawn for the greater good. O que exatamente está sugerindo? You can have the artificer if you let me sit next to you at the round table. And of course, you must banish Merlin for good. Cara, não. Eu confio mais no Merlin, cara. Confio mais em Merlin do que em você, mãe. Prefiro segui-lo. You're choosing a blind fool. Do you want a whispering snake instead of your own blood? You've always been too stubborn. Sim, e agora nós levamos o que viemos buscar. Caralho, vamos ter que brigar com a mamãe. Caralho, nossa própria mãe. Tá, beleza. Vamos tentar explodir aquele xamã. Será que eu consigo? Toma raio. Ready to fight. Thank you.
Consegui. Caramba, xamã. Explodi você, otário. Vamos vir pra esse lado aqui. Mais fácil. Nossa. Draco de fogo. Pera, Merlin. Tu tem uma habilidade de fogo que vai daqui pra lá? Não, pera aí. Que negócio roubado, mano. Caralho, muito forte. É uma pena não conseguir pegar o cara que tá aqui, né? Tá, vamos fazer esse cara bem aqui, essa ilusão. Eles vão ter que atacar ele. Ele tem um de vida. Seria bom poder aumentar a vida da ilusão, né? Mas eu não acredito que o Merlin possa fazer isso agora. Talvez seja tipo um talento. Taca magia nela, mano. Filha da puta. Ela tem 100% de resistência, mano. Cadeia de raios. Nossa, não pode juntar os heróis. Tem que separar eles. Vem pra cá. Shine Lightning vai pegar em todo mundo aqui. Armadilha. Trap. Português, inglês. Tanto faz. Dá pra derrubar no chão. Aura de proteção, armadura gélida. Vamos ver aqui o negócio. Ela não toma derrubada, que droga. Vamos só passar o turno. Vamos ver o regaço que ela vai fazer no grupo, né? Nossa senhora. Nossa. Tá bom. Tô com um marcador de ferimento. Vamos tomar a poção. Marcador de ferimento, pra quem não sabe, é o que vai definir se eu vou voltar daqui com debuff ou não. Ready to fight. I am here to serve. Tá, vamos usar o Tristão pra arregaçar esse bicho aqui. Esse cara aqui. Ufa ele. Awaiting your command. Awaiting your command. Boa. Do you need any wise words? Tá, seguinte. Essa habilidade aqui. Vou usar no bicho, no verme. Mato o arqueiro. Ready to fight. Cara, eu tenho que acertar os caras nas costas aqui. Ou eu acerto a sacerdotisa? Vou acertar a sacerdotisa. Elas precisam morrer, elas têm muita vida. I am here to serve. Vamos bufar. I am here to serve. Pronto, me curei. Cara, essa habilidade de cura é muito boa. Awaiting your command. Bate aqui. I am ready. Não consegui ficar invi. Droga. You think I can't fight? Merlin, meu caro, vem pra cá. Ih, mano. Aura de... Nossa, ela tem uma aura que reduz o movimento da gente. Tá, próximo turno a gente regaça. O Merlin não só se transformou, mudou a skin, como o personagem ficou mais forte também, né? Vamos bater nesse picto aqui. Pronto, só passar, mano. O fogo vai matar as duas. O inseto matou. Trovoada. Aê, bate na ilusão, otário. Shake it off.
Tá, não há motivo pra se assustar aqui. Eu posso simplesmente tacar um raio nessa mulher. Ela não morreu, droga. Ready to fight. You must be really desperate. Ilusão. Andar eu não consigo. Eu tô com aquele debuff. Mas eu vou andar mesmo assim. Bate. Eu tenho que tirar essa armadura dela pra poder dar dano. E não vai rolar. Será que o Tristão consegue matar esse cara aqui? Vem pra cá. Ele vai ter que vir pra cima. Vamos só passar o turno, vai. Caramba! Esse ataque que ela deu foi muito foda, mano. Banca a armadura. Sangramento. Fogo. Não vai pegar em todo mundo, infelizmente. Awaiting your command. Morreu. Your Highness. Se eu ficar aqui perto, vai cair raio na minha cabeça, é isso? Olha isso, cara. Bruxa, filha da puta. Ela tem muita vida, cara. Como que ela tem tanta vida? Vou vir pra trás dessa mulher aqui. I am ready. Não, não é possível, cara. Tá, eu vou pra cima dela, foda-se. Tomei um raio na cara. Vamos lá, vai. Ela andar, ela perde vida. Bateu no Merlin. Bateu no Merlin. Beleza, bateu no Arthur. No Mordred, no caso. Vai empurrar? Empurrou. Awaiting your command. Vou me bufar. Bate. Onwards. Toma. Ready to fight. Tiro. Onwards. Tiro. Ela tem muita vida, cara. Ready to fight. Lady Morgause tem muito HP. Vamos ficar bem aqui. Porque aí eu consigo atacar no próximo turno. Nossa. Ferida profunda. What's it gonna be? Tá, vamos fazer uma. Acho que eu vou só atacar, mano. O último atacar, vai. Ready to fight. Ready to fight. Congela. Engraçada. Attack. Ela não congelou, cara. Ela tem resistência, ela não congela. I am here to serve. Tá bom, vou matar ela agora. Acabou. Desgraçada. Prefiro Merlin do que você. That's how it was supposed to happen. A sacrifice worthy of the future of Avalon. I don't give a fig about Avalon right now. No matter how dark her heart was. I am still blood of her blood. Remember what you said about the price of greatness? You were right. We can correct our wrongdoings now.
We should not waste such a rare gift. Look, with Morgoth gone, her magic is also fading. Very well. Do you speak our language, she? I speak more languages than you could imagine, mortal. And I know what you expect from me. Good. Then we don't have to waste any more time. If you come with us to Camelot and reforge the Excalibur, the debt for your life is paid. I will not stand in the way of your destiny, king without a crown. It is a wise choice. Deu tudo certo, mano. Infelizmente, né? Ou felizmente, para alguns, tivemos que matar nossa mamãe. Is it worth dying for? Uma armadura e um cajado fodão. Simbora, mano. Essa foi uma missão cascuda, hein, galera? Ok, mano. Um item lendário. Em Cidade da Praga. Nossa, beleza. Uns itens bem merdinhas aqui. Sam Brunor voltou. Meu cavaleiro enquadrou os plebeus por escudar. Isso aqui foi no vídeo passado, né? Ok, mais XP e mais lealdade. Ele talvez isso melhore a lealdade. Ah, é. Voltou aqui a estaca zero. Porque o Sam Brunor dava menos dano porque ele tinha menos lealdade. Bom, galera. O Merlin se juntou à Távola Redonda, tá bem aqui. Não sei como a gente vai fazer pra usar esses personagens. Tá tudo cheio. E, cara, vou encerrar por aqui, mano. Muito obrigado por terem assistido. Cadê? Tem algum evento trigado aqui no mapa? O Artífice dos Deuses. Teve um visitante misterioso ferreiro que liberamos do acampamento. Ah, tá. Esse cara vai bufar a torre. Beleza. Ele bufou a nossa torre encantada com alguma coisa aqui. O que que isso melhorou na Torre Encantada? Aparentemente não dá pra ver o que que melhorou. Porém, tá aqui. Talvez ele possa forjar coisas, né? Pra gente. Bom, galera, deixa eu ver se tem mais algum evento. Nossa, tem muito evento. Merlin entrou pra corte. Novo evento disponível. Decisão sinistra. As tribos de Pictos perderam a orientação questionável de Morgoth e seus xamãs e acabaram se dispersando. Alguns fugiram para a Terra Estéreo, outras ainda lutam para alcançar as fronteiras da Floresta Xi. Os Pictos não são uma ameaça séria a Camelot no momento, mas meus cavaleiros dizem que esse é o momento perfeito para pôr um fim a eles, de um jeito ou de outro. Cara... Não, eu vou oferecer refúgio a eles, mano. Eu tô pegando ponto de justo, né? Então vou oferecer refúgio aos que sobreviveram e estiverem dispostos a servir Camelot. Não vou ser escroto, não. Vou ser bonzinho. Bom, tem missões secundárias aqui agora. O Caldeirão. Deixa eu ver essa missão. Lady Guinevere. A gente faz isso no próximo vídeo, beleza, galera? Obrigado por terem assistido. Esse foi King Arthur, Knight's Tale. E falou. Estamos cada vez mais próximos de fazer Excalibur, porra.